Voltando aqui, ele vai ver uma coisa. Só que. Morre desgraça. Voltou ao meu canal. Qual é a chance de um canal que tem? Eu não consigo ver os inscritos. Isso é uma porcaria. E por que tem parceiro do canal? Ah tá. Esse aqui é o Emanuel, esse aqui é o meu irmão. Agora eu entendi. Agora eu fui ver 10 inscritos aqui. Eu já achei que tinha mais que tinha. Eu achei que tinha menos que tinha. Eu achei que tinha, sei lá, 8. Tá louco de bom? 10? Nossa, tanque. Vamos ver o que dá pra fazer mais no meu canal. Dá pra ver essa linda imagem de uma vaca sorrindo. Que eu não roubei no episódio do meu Palofo, nunca nem vi. Tem esse dinheiro que eu tirei na foto da minha banheira. Com 10 inscritos e merda nenhuma. E tem o Cavaleiro Suicida, que não tem capa legal. Tava procurando alguma merda, mas não tem. Que bosta. Deu até coceira no ouvido. E eu não estou zoando. Ah! Só tinha uns 20 kg de sebo. Só. Né? Só. Só isso. E você acha que ainda posso ver a meme? Duvido.